I'm a star, bitch. You changing like the weather. Bitch, so thick, I'm a punch, you know me better. I'm a side, bitch. Everything I'm doing is a profit. Now why? Like this, like that. Always keep a cap, I'm a slide like a cat. Shorty wanna fuck, but I don't know where she at. Wrist so cold, got a good hat. Yo, I'm feeling like that, yo. I love my women like I love my red wine. Taste with a body so fine. Lost in the line with my feet tied. Wrist nice, like trying to get a free ride. Won't stop, cause my brain's on another level. Don't stop, cause my brain, bitch, I'm sentimental. Free, miss calls, I'ma get it right. Free, my spot, I ain't got a light. Look, part of Visão, pivete! No vídeo de hoje, venho passar pra vocês a sense mais cheatada. Ela tá grudando só capa, tanto de longe até mesmo colado. E com essa sense você vai tá oprimindo geral aí no cenário. Mas antes de eu tá passando pra vocês da só capa, só quero pedir pra vocês, minha tropa. Tá ajudando? Apenas arregaçando o dedo no botão do legal pra cima. Você deixando seu like, vai tá ajudando muito. E se caso você for novo aqui no canal e ainda não é inscrito, meu pivete, perde tempo não. Já se inscreve e ativa o sininho das notificações na função todas, para toda vez que eu passar uma sense cheatada, você não ficar desatualizado, hein? E lembrando que a sense não tá perfeita apenas para um modo. Ela tá perfeita para você subir capa em todos, no gladiadores, 4v4, ranqueada. E quando você estiver jogando com essa sense, geral vai dizer que você tá cheatado. Porque eles vão perceber que tá saindo da sua mira só vermelho. E não é só com a arma, é com todas as armas aí do jogo, hein, meu parceiro? Mas se liga, rapaziada, pra ela ficar perfeita, igual a minha aí no seu celular, e você conseguir subir capa igual cheat, é obrigatoriamente você fazer todo o passo a passo, colocando todas as configurações e sense que eu vou estar passando num vídeo pra você, meu pivete. Garanto que se você fazer todo o passo a passo, todo certinho, você vai sair daqui aumentando sua taxa de HS, a sua jogabilidade vai ser diferenciada de geral, vão te acusar de cheat e você vai estar amassando todos com muita facilidade. Bom, Moto FF, agora fala pra gente aí como você consegue achar as melhores sensibilidades. Rapaziada, não é tão fácil pra achar uma sensibilidade totalmente cheatada, mas com muita dedicação consigo achar umas que gruda só vermelho. Mas pra isso eu fico o dia todo jogando 4v4, ranqueada, x1, vou alterando os números da sense pra lá e pra cá, até achar a sensibilidade certa, procuro o tamanho ideal do botão de atirar, mexo nas configurações, vou testando as melhores DPI e métodos, e a qual sensibilidade que for dando certo com as configurações, e tiver grudando full vermelho, já não perco o tempo, já anoto pra passar pra vocês. Então aqui é bem confiável, meu parceiro, que você não vai perder tempo, porque vou passar pra vocês uma sense totalmente cheatada, pra você estar amassando geral aí no cenário. Então já arregaça seu dedo aí no botão do like, hein, minha tropa. Bora que bora bater a meta de 1000 likes. Se bater, rapaziada, vai tá me motivando mais e mais, pra tá sempre aqui passando as melhores sensibilidades cheatadas pra vocês. Então, sem mais enrolação, meu pivete, bora que bora pras melhores configurações. E a primeira configuração, ela se chama aí velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor. Dependendo de alguns celulares, pode ser chamado também de velocidade da rolagem. Mas é tudo a mesma função, hein, meu parceiro. E você vai colocar aí do jeito que tá passando na tela. Então você vai colocar a sua velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor. Você vai colocar aí no máximo e vai tirar somente uma casa, beleza? A próxima configuração, minha tropa, ela é uma das mais importantes pra gente conseguir dar full vermelho. Essa função fica aí no HUD e sempre precisa de estar mexendo, que é achar o tamanho ideal do botão de atirar. E hoje eu tô trazendo pra vocês os 3 melhores botões de atirar pra essa sense. Então pega a visão aí, hein, meu pivete. O primeiro tamanho que você vai colocar vai ser aí no 45. O segundo você vai colocar aí no 55 e também o tamanho 60. Esses são os tamanhos que deu mais certo pra dar full vermelho. Então não coloca aí diferente, hein, meu parceiro. E bora que bora pra próxima configuração, hein, meu pivete. Bora tá indo pra sensibilidade. Bora começa aí pelas DPI, minha tropa. Vou tá passando 3 DPI. Eu vou passar uma DPI abaixo de 600, pra quem não usa DPI não muito alta, e outra DPI acima de 600. E também vou tá passando uma DPI bônus, mas essa DPI vou colocar lá nos stories do meu Instagram, que é esse que tá passando na tela. Então corre lá pra pegar, que os stories só dura 24 horas, beleza? Então bora que bora aí, hein, meu pivete. E a primeira DPI, você vai colocar aí no 575. Pra quem gosta de DPI não muito alta, essa tá perfeita. E lembrando que se pular pra outro número, não tem problema. E se liga, minha tropa, não se esquece da sensibilidade dessa DPI que eu vou falar. Mas vou passar a segunda DPI acima de 600, para celulares que suportam uma DPI mais alta. E você vai colocar essa DPI aí no 791. E também se pular pra outro número, não tem problema. Mas coloque igual eu tô falando aí, hein, meu pivete. A próxima configuração, minha tropa, vai tá melhor
acelerando aí o desempenho do celular de geral que tem lags, que é da Delta FPS, e essa função vai estar ajudando aí no desempenho, para seu celular estar rodando um jogo de boa, e você vai estar achando essa função em opções do desenvolvedor, perto de onde fica a sua DPI. E essa função, rapaziada, ela se chama aí escala de animação, escala de transição e animação de janela. E provavelmente no seu celular, essa função vai estar tudo aí no 1.0 ou no 0.5, e você vai estar trocando elas para o desligado. Ou seja, você não colocar a escala de animação da janela no desligado, a escala de transição você vai colocar no desligado, e a animação de janela também você vai colocar no desligado. Essa função vai ajudar a otimizar seu celular para parar de ficar lagando e parar de dar queda de FPS, e também vai estar dando um bom desempenho aí na sua Sense, hein? Bom, rapaziada, agora só bora para as configurações, que vai estar dando bastante auxílio aí na Sense. E começando aí pelo tamanho de texto, o tamanho de fonte, você pode deixar no padrão para celulares que tem a Sense alta. Já para celulares que tem a Sense baixa, deixa no curto. O tempo de permanência você vai colocar no curto. O cursor do mouse grande você vai deixar desativado. E o atraso tocar e pressionar, você vai deixar ele ativado e vai colocar no curto. Bom, rapaziada, agora só bora que bora para a Sense mais cheatada. E lembrando que a mesma Sense, ela funciona também para celulares que não tem DPI. Então pode ficar de boa, hein, meu parceiro, que todo mundo vai poder ter a melhor Sense. Mas antes de eu estar passando a melhor sensibilidade, só quero estar mandando um salvezão para minha tropa que comentou no vídeo passado melhor sensibilidade. Então bora que bora. E o salvezão de hoje vai aí para o meu parceiro Léo. Um salve aí também para o meu mano Vinícius Silva. Um salve para o meu mano Apela. Um salve aí para o meu mano Enzo Vaqueiro. E um salve aí também para a minha parceira Rayane Silva. Bom, minha tropa, esse foi o salvezão de hoje. E para você estar participando e ganhar um salvezão no próximo vídeo, igual a rapaziada do vídeo de hoje, é só você comentar aqui nos comentários desse vídeo melhor sensibilidade. E se caso você comentou no vídeo passado e seu comentário não apareceu no vídeo de hoje, não desiste de comentar não, hein, meu mano, que qualquer hora seu comentário vai ser escolhido para você ganhar aquele salvezão aqui em vídeo, hein. Bom, meu pivete, agora se liga, vou estar passando aí a primeira sensibilidade. E bora começar aí pelo ponto vermelho. Você vai colocar aí no 96 a sensibilidade do ponto vermelho. A mira 2x você vai colocar no 92. A mira 4x você vai deixar no 96. A WM você vai colocar aí no 35. E a olhadinha você vai deixar no 61. E não esquece, meu pivete, da Sense da geral. Mas primeiro, rapaziada, antes de vocês pegarem a Sense da geral, só quero pedir a vocês, minha tropa, que vocês comentem aí nos comentários 3 vezes a palavra que tá na tela. Vou estar de olho em todos que vai comentar, hein, rapaziada. E você vai colocar aí, mano, a geral no 92. E se caso acontecer dessa Sense não ficar boa no celular de algum de vocês, não esquece aí, minha tropa, deixa aí nos comentários qual é o celular, beleza? Então é isso, meu pivete. Hoje passei pra vocês a Sense mais cheatada, pra vocês estar amassando geral aí no cenário. Então não perde tempo aí, hein, doidão. Já corre pro jogo, coloca a sensibilidade perfeita, o tamanho certo do botão de atirar e as configurações do celular igual a do vídeo, tudo certinho, pra você não ter nenhum problema com sua mira e você conseguir amassar geral aí no cenário. E tamo chegando aí ao fim de mais um videozão insano, rapaziada. Obrigado a todos que acompanhou o vídeo até aqui. Se você gostou, mano, não sai do vídeo sem antes deixar seu like. Vai ajudar muito. E se caso você for novo aqui no canal e ainda não é inscrito, já se inscreve aí, hein, meu pivete. E ativa o sininho das notificações na função todas, para toda vez que eu passar uma Sense cheatada, você não perder, beleza? Tamo junto, rapaziada. Deus abençoe a todos e até o próximo videozão.